tá ligado?
Eva, aderente a 10 começar, cai logo. Na próxima parada no box. Certo, venha para os boxes no fim desta volta. Trabalho perfeito, seu e da equipe, colega. Estamos contentes. Faremos mais uma parada hoje. Uma parada e nossa estratégia.
Vai, use o botão de ultrapassagem. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 37,9 segundos. Nossa diferença atrás é de 7,6 segundos. Foi a volta mais rápida da corrida até agora. Algumas informações sobre o Albon. Ele está com um problema no carro. Vai ficar lento. Você está na primeira posição. Está na liderança. Norris está atrás de você. Certo, a diferença atrás é de 12,7 segundos. Ele está com pneus médios gastos. Você tem 4 voltas até a sua janela de pit stop abrir.
chegando na hora da parada. Você vai de pneus macios. Carga da bateria está alta. Vamos usar mais esse botão de ultrapassagem. É reta, volta agora. Aumente o ritmo. Parando nesta volta então, venha para os boxes no final desta volta.
Oi, agora! Trabalho perfeito na entrada, colega. Parece um bom tempo de parada. Estamos felizes. Fim da estratégia de pit stop. Leve esses pneus até o fim agora. Segundos.
para cerca de 5 voltas. Thank you.
trabalho. Primeiro lugar. Corrida ganha. Mandou bem. Um trabalho em equipe fantástico para garantir a vitória aqui no deserto. Fala pra mim. Seja... Então é hora de ver como esse resultado afeta o campeonato de pilotos. A Águia assume a ponta no campeonato de pilotos. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia pra você, Anthony Davidson? Pra mim é a Águia. Vamos dar uma olhada em como está a situação no campeonato de construtores. A equipe do proprietário piloto se move para o topo da tabela. Bom, que final para mais um fim de semana de corrida. Agradecemos a todos por se juntarem a nós e vemos vocês na próxima.